Fala galera, já tem muito tempo que as celebridades, pelo menos a maioria, não escondem mais suas sexualidades. Gays, lésbicas, transexuais, bissexuais, e isso anda acontecendo também com os filhos e netos, quando também são coloridos LGBTQIA+. Confira nesse vídeo 25 famosos que têm filhos gays, lésbicas, coloridos. Curte, comenta, Bloco Social, começando! Oi gente, então vamos começar o vídeo por dois ídolos da TV Nacional. Antônio Pitanga, bom, consagradíssimo, e sua filha Camila Pitanga, que saiu do armário em 2019, assumindo uma namorada e diz que ama as pessoas e que não ama um homem ou uma mulher. Marcelo Tais também tem um filho trans, é o Luke. O Luke é advogado, mora nos Estados Unidos, às vezes está aqui no Brasil, e Marcelo Tais hoje dá várias palestras incentivando que os pais assumam a verdadeira identidade do filho. Popó, ex-campeão mundial de boxe, também tem um filho gay, o Juan. Juan hoje estuda medicina e também namora com outro estudante de medicina. Popó tem o maior orgulho do filho, que é uma das suas maiores paixões nessa vida. Nossa lista segue e a gente chega para o Gabel, que é cantor do pop sertanejo e filho do cantor sertanejo Solimões. Segundo Solimões, os dois ajudam a tirar muita gente do armário e Gabel é o maior orgulho para Solimões. Sucesso para eles. A gente chega a uma consagradíssima atriz brasileira, Elisângela, que é mãe da Marcele. A Elisângela já recebeu várias declarações de amor e também faz para a filha, que é casada com uma mulher e é uma de suas verdadeiras paixões. Vamos lá, que a gente chega, olha, um galã dos anos 90 e início dos anos 2000, o ator Matheus Carrieri, que é pai do Nico, um menino trans que é um orgulho e paixão dele. Eles sempre pousam juntos nas redes sociais e muita gente tem orgulho. Vamos lá. A gente chega a Tami Miranda, que o Brasil inteiro conhece, é filho da Gretchen. Tami passou por uma transição que você com certeza acompanhou, o Brasil inteiro acompanhou e venceu na vida. Hoje ele é vereador pela cidade de São Paulo e digamos que um verdadeiro orgulho para a Gretchen. A gente chega a Cher, ídolo entre a turma LGBTQIA+. Ela é mãe do Chaz, que é um homem trans, advogado, casado, tem uma linda família. E muita gente nos Estados Unidos tem muito orgulho deles dois. Vamos lá que a gente chega ao Alexandre, que é filho da Cristina Mortágua, ex-banheira do Gugu, e do Edmundo, animal, ex-Palmeiras, Vasco e Seleção Brasileira. Eles tinham até uma relação difícil, mas nos últimos anos eles têm se aproximado bastante e Edmundo aceita que o filho seja gay e tem orgulho dele. Quem também tem muito orgulho da filha é Solange Couto, que é mãe da Morena. Elas sempre aparecem juntas nas redes sociais e Solange diz que para ela não existe essa coisa de lésbica ou não, que ela ama sua filha da forma que Deus mandou. Tem também o Mauro Souza, que é filho do Maurício de Souza, o pai da Mônica, do Cascão, da Cebolinha, da Magali. Pois é, o Mauro é gay, assumido, o pai sempre a apoiou e ele até ganhou um personagem na Turma da Mônica para chamar de seu. A gente chega, olha, ao Alex Escobar, apresentador do futebol, do Fantástico da TV Globo, que tem o filho Pedro, que se assumiu gay nas redes sociais. Hoje, o pai tenta construir uma relação super amorosa com o filho e também aceita que ele seja gay da forma que ele veio. Bom, já esse rapaz aí, o John Voight, que foi ator norte-americano, super conhecido, era o pai da Angelina Jolie. Na adolescência dela, ele não aceitou que ela fosse lésbica e namorasse outra mulher, passou um tempão sem falar com a própria filha. Vamos que a gente chega ao Teodoro Cochrane, que é filho da apresentadora Marília Gabriela. Marília soube da sexualidade dos filhos, bom, pelas redes sociais, num carnaval de Salvador, e hoje aceita o filho naturalmente da forma que ele é. Ele não namorou o Reinaldo Giannichini. O Alexandre Frota é pai do Mauan. Ele que, bom, eles não têm uma relação super legal, o filho se assumiu bissexual. Já Alexandre diz que não é, só ficou com um travesti. Bom,
Pode ou não pode. Já o Cadu Moliterno é o pai do Kenui. Kenui é gay, ativista lá nos Estados Unidos, luta pelos direitos do grupo LGBTQIA+, e o pai aqui no Brasil fica torcendo por ele, acreditando que esse menino vai longe. Silvio Santos, dono do Baú da Felicidade, é o avô do Thiago Abravanel, que namora com Fernando Poli, que é um dos diretores lá do SBT. Silvio Santos não fala sobre o assunto, mas eu acredito que ele tem muito orgulho do neto. Você duvida? Sim ou não? Vamos que a gente chega a outro grande nome do SBT. Sônia Lima, Wagner Montes são os pais do Diego Montes, ele que fez Rebelde, que fez muito sucesso na novela Bom Sucesso da TV Globo. E aí o rapaz sempre foi gay e sempre recebeu apoio dos pais e de toda a família. Emílio Surita e o Eric, bom, pai e filho. O Emílio parece que expulsou o filho de casa quando descobriu que ele era bissexual, e o filho expôs toda essa história nas redes sociais. Pode ou não pode? Me conta aí. Já o Luciano Huck tem um irmão, Fernando Gloisen, que é diretor de cinema, e que durante um bom tempo Luciano não sabia que o irmão era gay. Ele veio saber depois de um tempo e chorou muito, se emocionou muito, apoia muito o irmão. Hebe Camargo só veio saber que o filho era gay já com mais de 60, 70 anos de idade. Marcelo Camargo não falava sobre o assunto com a mãe. A mãe até suspeitava, e na série, no filme Hebe, muita gente se emociona com esse assunto. Já o José de Abreu, ator global, tem uma filha trans, sua filha caçula, a Bia. Ela é DJ, também trabalha mais ou menos com TV, e ele diz que tem o maior orgulho dela. José de Abreu também se assumiu bissexual. Nessa lista, a gente chega para uma das maiores modelos do mundo, a Léa T, que é filha do Toninho Cerezo, craque da seleção brasileira nos anos 1990. Hoje, o pai tem muito, mas muito orgulho dessa filha, que faz sucesso no mundo inteiro nas passarelas. Bom, quem não tem uma relação legal é o Elon Musk, o homem mais rico do mundo, com sua filha trans, a Vivian. Inclusive, ela pediu na justiça para retirar o nome Musk do seu nome. Bom, dinheiro não falta, já que ele é o homem mais rico do mundo, mas ela não quer relação com ele. Angelina Jolie ficou um tempão sem falar com o pai, o John Voigt, porque era lésbica ou bissexual. Já Shiloh, seu filho trans, recebe todo o apoio e carinho da mãe. E aí, será que tanto anônimos quanto celebridades devem apoiar seus filhos gays, lésbicas, trans, turma colorida? Eu acho que sim. E você, o que é que acha? Curte, comenta, compartilha. Vamos causar um debate. Bloco Social, um beijão. Tchau, tchau.